Rupê. Foi lá. Foi lá. O Chico é de lá, ó. Vai cuidar do presidente. A gente não sabe se teve Chico lá. Aquela rajadinha ali nesse meio de lá. É, não dá nem pra dar de volta, porque não sabe se é colher. Não. Isso aí. É o canal, né? É o canal ali? É.
E aí, cuidado, polícia. Não, tá chegando bicho pra caramba aí. Chegou mais dois. Obrigado, amigo. Pode ir. Pegou o dele, cortar? O quê? Tá Detalhe de ouvido. Não, cadê? Jefferson, no final do corredor esquerdo. Vou pegar você de passando?